deixa pra amanhã, não, essa é a visão. Foco no que eu quero construir, o que você faz sempre volta, ação e reação. E eu vou te mostrar que eu sempre vou além. Não me importa o que falam, eu só sei que eu sempre vou além. E se hoje eu tô em prova, eu te mostro que eu vou. Mano, você tem certeza que o Luiz das câmeras não viu a gente, né? Meu, fica tranquilo. Eu dei uma revistinha pra ele de palavras cruzadas. Ele vai ficar ocupado a madrugada inteira mais um pouco. Boa. Vai, Chico. Fala logo o que você quer falar, que é tão urgente. Ó, eu vou contar. O menino frio já sabe da notícia. Já segura a mandíbula. Essa notícia de... Caiu um queixo. Certeza que você pegou essa frase de um programa de fofoca, né, Freio? Deixa eu contar. Minha avó assiste todos. Deixa eu contar. É a melhor notícia que vocês vão saber na vida toda de vocês. Mano, só de pensar em contar essa notícia eu já tô tremendo. Ai, Chico, já. Vai, fala logo. Tá vendo? É dessas ansiedades que eu não gosto. Eu gosto de contar as coisas na calma. Ah, o Luca traiu a Bia com a Sara. Falei, isso que enrola. Como é que é? O Luca traiu a Bia com a Sara? Uhum. Freio, eu te odeio, cara. Era pra mim contar. O Luca beijou a Sara. Não tô entendendo. Beijou. Ó, eu vou contar a história pra vocês, tá? Eu tava tranquilo andando pela escola, eu fui te procurar na quadra. Aí na hora que eu tava voltando, eu analisei de longe e vi aquele trio jamais visto. Luca, Sara e Gustavo. Os três conversando. Aí eu parei pra dar uma analisada, né? Porque eu sou um pouco fofoqueiro. Quando eu olhei, ele foi chegando perto. Chegando perto. Cada vez mais perto e... Jablau! Deu um beijão de língua na boca dela e... Sabe? O Luca... Trai a Bia com a Sara. Gente. Quê? Não é trair, sabe? Tipo, trair, traiu. Mas não é trair, sabe? Deu pra entender? Meu, não parecia ser algo que acontecia sempre. Porque, tipo, o Gustavo tava do lado deles. Calma. Gustavo, irmão da Bia? Não, Gustavo Lima, cantor sertanejo. Ah. Tá bom, manda mais uma dessa pra você não ver se eu não dou um tapa na sua cara. É, eu tô falando muito bom. Calma. Eu não tô entendendo nada dessa história. É que é meio confusa essa história, entendeu? É meio complicada. Não é fácil de entender. Mas eu acho que no final de tudo vocês vão entender da forma que eu entendi. Quando eu olhei de longe, parecia que a Sara tava ameaçando os dois. Então não parecia ser algo, não sei, sabe? O Luca contornando a situação toda hora, a Sara ameaçando eles. E talvez por isso que ele deu o beijo nela. E tipo, tava na frente do seu quarto. Então pode ser que os dois estavam tentando entrar no seu quarto e a Sara pegou eles no flagra e o Luca deu um beijo nela só pra, sei lá, dispersar as coisas. Você tinha lembrado de uma frase que ele falou, não tinha? Ah, é. O Gustavo falou uma frase um pouco mais alto que o comum. Qual? E eu acabei ouvindo. Qual? Do Pimenta. É esse o quarto do Pimenta, então. Calma, então a Sara tava tentando levar os dois pro quarto do Pimenta? Não, não parecia isso. Parecia que ela pegou os dois no flagra, aí o Luca foi e deu um beijo nela. Pelo menos foi isso que eu vi. Então, eles estavam tentando entrar no meu quarto. Eu acho que sim, cara. Nossa, mas por que eles iam querer isso? Ah, os caras não me querem na escola, Nath. E tudo contra mim é a favor deles. E se tem um lugar que materialmente tem tudo sobre mim, é o meu quarto. Pior que é verdade. Lu, olha isso aqui, mano. Se você não quiser que sua namorada veja isso, faça tudo que eu mandar. É o vídeo, mano. Foi, Freio? Não, é que eu vi um machucado na
Sou de sua testa e fiquei curioso. Tá tudo bem, relaxa. Que a última vez que eu vi um machucado desse foi em mim, eu fui atropelado. Você foi atropelado? Uhum. Por uma carroça. E foi o meu vô que atropelou. E disse minha avó que foi de propósito. De propósito? Disse minha avó que meu vô apostou com meu tio em conseguir atropelar alguém de carroça de propósito. Conseguiu, né? Eu. Mas o padre me curou. Bia, eu prometo que eu vou rezar por você todas as noites, tá? Ai, que fofo, Freio, sério? Não, é que o padre me falou isso, fica ser legal falar pra você também. Entendi. Bia, pode entrar. Sua vez. Você quer uma... Já levantou. Boa sorte. Bia, como que você tá, querida? Tá tudo bem, Amélia. Relaxa. Eu acho que vai sarar rápido. E os remédios estão passando a dor do corpo. Bom, a gente pode deixar isso entre nós e dizer que você caiu? Mas como assim? Peraí. O que aconteceu exatamente? Você tá toda machucada. A Amélia me atropelou. Não fala assim que fica parecendo que foi de propósito. Mas não foi, né, Amélia? Claro que não, né, Célio? Por que eu ia atropelar a Bia de propósito? Ah, não sei. O vô do Freio não atropelou ele de carroça aí um tempo atrás, tudo por causa de uma aposta. Sei nossa, lá. O Freio. Esqueci. Vou lá ver o que ele quer. Nossa, mas que? Foi atropelado de novo? Bom, Bia, vamos pensar o lado positivo também. Melhor ser atropelada do que cair num penhasco, né? Paulo, pode falar. Não, diretor, eu queria te contar um negócio. Peraí, só um minutinho. Gustavo, sua irmã tá lá dentro. Se quiser, já pode entrar. Não, eu já vou. Só vou esperar o Freio terminar de falar com a senhora. Pode falar, Freio. Não, o Chico já me respondeu no celular. Era coisa de... prova. Tem certeza? Ficou a manhã inteira aqui esperando. Pode ficar tranquila. Tá bom, então qualquer coisa é só vir aqui e a gente conversa, tá bom? Hã? Vamos, Gustavo. Ô, Gustavo. Chegou mais. Senta aí, rapaz. Nossa, o que aconteceu com essa testa? Eu caí. Eu tava caminhando e tropecei numa pedra. A Amélia viu e me levou pro hospital. Tá tudo bem. É melhor você ir pra casa. Ô, diretora, você deixa ela ir pra casa comigo? Não precisa, sério. Relaxa. Gente, posso conversar com o Gustavo um pouquinho? Claro. Vamos, sério. Vamos. Eu tô achando o Luca meio estranho ultimamente. Tive um pesadelo essa noite, que ele me traía, escondia de mim. Tava atormentando a minha cabeça isso, aí eu fui caminhar, tava meio distraída. Mas você tem que tomar cuidado, numa dessas você pode levar ponto, não tá doendo não? Não, tá tudo bem, relaxa. Você acha que ele me trairia? Tem certeza que não tá doendo? Mas acho que não. Você não acha que depois de 2 anos, ele não pode ter cansado, enjoado, pode estar querendo terminar? Sei lá, ir embora estudar, desistir da gente, algo assim? Claro que não. Para de pensar isso. Você não sabe de nada, né? Não. Não sei de nada, não. Você tem que descansar, é coisa da sua cabeça. Vai dormir. Vou ver com a diretora se você pode faltar hoje, tá? Fica bem, te aviso. Ei, levanta, mano. Anda. Licença, você deixou a porta aberta. Ah, e aí? Eu queria falar com você em particular. Ah, só um minutinho. Chico, levanta. Vai. Oxi,
menina parece a Viih-Tube. É, mas e a Bia, né, Viih-Tube? Vou tomar banho aqui no seu banheiro mesmo. Entra aí, pode sentar. O que aconteceu com você? Ah, não foi nada não, relaxa. Eu não queria ser direta, mas é que tem uma coisa que não tá me deixando dormir. Eu preciso perguntar. Chegou alguma coisa sobre o Luca com a Sarah pra você? Chegou. Assim... Na verdade, eu não vi nada. Só me contaram. Então, não foi você que me mandou o vídeo? Vídeo? Não, não. Só me contaram que eles beijaram, algo assim. É que ontem eu recebi um vídeo da câmera de segurança da escola, olha. Dele se beijando, eu achei que pudesse ser você que mandou. Não. Bia, desculpa por estar falando isso, mas pra mim o Luke é um mimadinho babaca que sempre foi o centro das atenções da escola e parece que depois que eu cheguei ele tá se sentindo um pouco ameaçado. Mas eu não ia chegar ao ponto de fazer isso. Olha, se eu visse isso um tempo atrás eu não ia acreditar. Mas vendo o jeito que ele te trata, só fala de você, eu acho que pode ser isso mesmo. É. Eu entrei na escola pra fazer meu terceiro colegial, jogar handball, e o cara cismou comigo. Ainda por cima tem seu irmão que fica pegando no pé dos meus amigos. Sabe, eu não invejo os caras, não quero ser amigo deles. Só queria que eles parassem com isso. Só. Eu entendo. Eu admito que eu não enxergava essas coisas, sabe? Mas ontem eu fiquei pensando, o jeito que o Gustavo trata o Freio, o jeito que o Luca fala de você, tá tudo errado. E pra pensar, o Gustavo é meu irmão. Ele tava do lado do Luca no vídeo e ele não fez nada. Nada. Eu imaginava que você não compactuava com essas coisas que eles fazem. Acho que você só tava ocupada demais com os estudos e outras coisas que nem tava percebendo esse jeito deles. Eu fico com pena de você porque, sei lá, o Luca é um idiota. Se eu fosse seu namorado, eu nunca que ia... Não precisa falar. Enfim, obrigada. O Luca é meu namorado, o Gustavo é meu irmão, e os dois foram falsos comigo. E você, não. Então, obrigada. Era isso. Ah, e joga bem hoje, porque o Luca vai sair com 5 minutos. Ah, é? Uhum. Tchau. Tchau. Então, alguém te mandou o vídeo, mas como assim? Eu não tinha te falado, Gustavo. Que tiraram a parte do vídeo lá na sala das câmeras, tiraram um beijo, cortaram, mano. E ainda me falaram aqui que eu tenho que jogar mal e fingir que eu me machuquei os 5 minutos de jogo pra sair. Nossa, mano, certeza que foi o Pimenta, então. Ou os amigos dele. Não, relaxa, ela tá de fone. Ou até a Sarah, né? Mas, mano, você vai fazer isso mesmo? Lógico! Você acha que alguém é mais esperto do que eu? Mais inteligente do que eu? Mano, esse momento é único. Vai estar todo mundo na quadra quando você está no jogo. A escola inteira lá. Não vai ter ninguém pra parar a gente de entrar no quarto Pimenta. Mas, mano, e se tiver trancado? A gente volta outro dia. Mas só de eu saber que eu fui mais inteligente do que a pessoa que está tentando fazer isso com a gente, aí eu já ganhei meu dia. E aqui estamos mais uma vez, primeiro jogo do ano, e olha que coincidência, quem vai jogar hoje, menino Freio? O time que o Pimenta jogava, Heisenberg. Então tá bom, então é Recanto versus Heisenberg novamente, só que dessa vez a gente tem o quê? Tem o Pimenta do nosso lado, Freio, fala. Não precisa falar nada não, vamos pra cima deles, Recanto. Time, Recanto. Bom, galera, bora lá. Ô, rapidão. Esse treinador não é muito novo, não? Ô, rapidão. Esse aluno aqui não é muito velho, não? Tá, valeu. Vamos lá, time. A gente precisa desse amistoso. A gente é o melhor time dessa região. Lucão, capitão. Gustavão, vamos pegar tudo, não vai passar nada. E eu vou contar uma história de superação pra vocês. Tinha um garoto humilde. Ele tinha uma origem humilde. Família humilde. E ele tinha um sonho. Seu sonho era ser professor de dança. Hoje, ele tá em Nova York,
dando aula pros melhores nova-iorquinos, pros melhores dançarinos da América do Norte. Então hoje a gente vai pra cima deles com a mesma vontade que esse professor de dança teve. Um, dois, três, recanto. Vambora! Um, dois, três, recanto! E começa o jogo! Vamos pra cima deles, recanto! E é o seguinte, hoje pode ser a estreia do nosso menino, Eric Pimenta! Eita! Luca, vai pra perder a bola de novo! Não, Luca! Não, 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 não! Gol! O colega Heisenberg! Uma coisa que não estamos acostumados a ver. Sabe o que é? Vou botar meu boné da sorte, moleque! Esqueci! Não tô enxergando nada. E pelo jeito teremos uma substituição aqui, menino Freio. Quem será que vem? Quem será que vem? Menino Pimenta, será que vai entrar dessa vez? Luca tá ligando dores na mão É Pimenta que vai acabar de mulher! Nossa, eu achei que esse fosse o quarto do Pimenta. O que você tá fazendo aqui? Ai, Luca, vamos falar sério. É muito melhor você me contar o que você tá fazendo aqui. Não importa o que eu tô fazendo aqui, mas olha o que eu achei. Que isso? Depressão, sabe? Aquela doença que o pessoal fica triste e tudo mais. Enfim, o que você acha que a galera vai achar do Pimenta com esse remédio aqui? Mas você tá pensando em contar? Lógico! Não necessariamente eu contar, né? Sabe, você não lembra aquele Instagram que soltou uma parada minha umas semanas atrás? Esses dias, na verdade, falando hashtag Luca Baroni chorando, nananã. Então, eu acho que o Pimentinha merece um pouquinho de atenção agora. E outra, eu consigo hackear aquele Instagram em 10 minutos. Apesar que a pessoa nunca chegou até mim. Deve ter medo de vir falar comigo, não sei. Quer saber, Sophie? Eu acho melhor a gente deixar esse remédio aí. Vamos deixar outra pessoa achar ele aqui. Olha o primeiro lance de Pimenta, muito lindo, não tão lindo quanto ele. Fala você, Freio, não fala nada. Ele vai pra cima, ele vai pra cima. Toca pra João Vitor e... é gol! Gol é do Recanto! Vai que nesse carrossel, que esse goleiro é muito bom! O Pimenta vira, Jô! Ele é nosso amigo! Ele é o craque do time! Pimenta! Não chora, Fê! Não chora! Foi muito lindo! Moleque, é muito bom! Foi ele, a gente mandou bem. É, o time na verdade é mais forte, mas... E aí, galera do time? E aí, galera do time? E aí, ó? Salve! Pimenta, meu... Pimenta tá aí? O que vocês estão fazendo? Pimenta é meu amigo. Lenço aqui. Pimenta, meu brother. Bomba. Eric Pimenta, destaque do time de handball, tem depressão. Seus remédios e artigos relacionados ao assunto foram achados em seu quarto por um funcionário. Caramba. Diretora, como assim tem algum funcionário entrando no meu quarto? Eric, calma. Eu já te explico. Não. Deixa que eu explico. Eric, fui eu.
Eu tava passando na frente do seu quarto, a porta tava totalmente aberta, eu vi um monte de remédio jogado na cama, no chão, tudo espalhado. Eu fiquei desesperado, eu peguei tudo aquilo e trouxe na diretoria, foi isso. Tá, seu Célio, eu confio em você. É só porque a mesma pessoa que encontrou essas coisas foi a que fez essa postagem. Então, não foi bem como a gente imaginou, deixa. Eu não quero mais falar disso, tá? Vou dar uma descansada e depois a gente se fala. Depressão não é doença. Você não consegue. Você não consegue. Você não consegue. Você não consegue. Você não é suficiente. Você não é suficiente. Para de drama. Você não consegue. Bia. Você vai ficar bravo de eu te acordar? Onde você tá? Entra, entra. As câmeras, nada. Ninguém te viu. Não, relaxa. O céu tá enrolando, Luiz. Tá tranquilo. Eu vim aqui porque eu fiquei pensando o dia inteiro no que você me falou. Se caso você fosse meu namorado... Eu sei que parece muito besta, mas é que eu fiquei mesmo pensando o dia inteiro. E era só isso que eu queria falar. Você quer que eu vá embora?